Eita, que agora eu tô sozinha nessa casa. Não. Tomara te arrumar logo esse dinheiro, pra nós casar logo. Bom dia, comadre. Oxente, Zezão, o que foi? É correria, Tereza, é correria, viu? E cadê Padim? Tá resolvendo aí umas coisas pra eu. E pra onde tu vai nessa panca toda? É porque eu vou resolver um bocado de coisa aí, Tereza. E Dandinha, já tem alguma notícia dela? Tem. Eu tenho notícia de Dandinha, sim. Tem mesmo, Zezão? Olha, a coisa tá dando tudo certo. Só que agora nós temos um desafio pra resolver. Que desafio? Olha, Tereza, eu vou mudar. A partir de hoje, eu prometi pra Deus que eu vou mudar. Vou ser um homem diferente. É mesmo, Zezão? Pois olha, eu percebi mesmo que tu tá mudando. É porque eu recebi um conselho hoje e eu vou seguir. Não tem outro caminho. E quem foi que te deu esse conselho? O doutor Paulo. O pai da Paula? Sim, foi ele mesmo. E ele veio aqui? Não, veio não. Ele falou, foi pelo celular com eu. E de quem era esse celular? O Otávio, o homem que passou aqui. Ah, bom. E quando eu me lembro das palavras que eu escutei, chega e me arrepio todinho. Mas e aí, Zezão? Vai dar certo a herança de Severiano? Tá dando tudo certo, Tereza. As coisas estão se encaixando, viu? Que bom, Zezão. Pois agora me diz, e o dinheiro do resgate de Dandinha já tá com tu? Olha, Tereza, a Dandinha já tá aí em casa. E tu já trouxe ela, Zezão? Trouxeram. E ela tá dormindo. Oxe, dormindo? É, dormindo. É porque deram um remédio pra ela dormir. Ô, Zezão, e será que não machucaram ela, não? De jeito nenhum. Ela tá do jeito que saiu. Ninguém machucou ela. E tu deixou ela lá sozinha? É. E é esse o desafio que nós temos que resolver. Como assim? Olha, quando Dandinha acordar, ela não quer nunca mais nem saber do meu nome. Imagina ficar perto dele. Será, Zezão? Eu tenho, é certeza. Mas quando ela souber que foi tu que salvou ela, ela vai querer te ver pra poder agradecer. Vai não, Tereza. Mas não vai mesmo. Será assim não, Zezão? Vai não, Tereza. É muito complicado. E Severiano tá lá, bem longe. E só quer viver dentro das matas. Oxe, e ele não quer mais ir pra perto de Dandinha, não? Tá difícil, Tereza. Ele não tá querendo mais, não. E quer dizer que ele não quer mais casar com Dandinha, não? Quer ele quer. Só que eu fiz um medo grande a ele e ele não quer mais vir. Oxe, e que medo foi esse que tu fez a ele? Olha, Tereza, eu errei. Eu fui muito covarde. E eu quero muito é me aprumar. E tudo que eu queria era que Severiano casasse com a Dandinha, viu? Rapaz, pois vamos ajeitar. É o que eu quero. É por isso que tu tem que ajeitar a Dandinha. Pra ver se ela ainda quer casar com Severiano. Pois é. Eu vou tentar. Só que eu já digo logo. Vai ser tarefa difícil, viu? Mas Dandinha é arriada por Severiano, Zezão. Ei, Tereza. A angústia que ela tem passado esses dias, sei lá, eu tô achando que ela vai aí embora. Ô, Zezão, não diga uma coisa dessa, não. Olha, Tereza, eu não presto, não. Eu me dizia mesmo, era morrer. Oxente, Zezão, por que é que tu tá dizendo isso? Porque sim, Tereza. Não era pra mim ter feito tanta coisa errada, não. Mas o que é que tu tá fazendo de errado? Tudo, Tereza, tudo. Eu já fiz muita gente sofrer. Mas, Zezão, tu não tá dizendo que vai mudar? Vou, Tereza, eu vou mudar. Só que eu não sei que as pessoas ainda vão acreditar em mim. Pois eu mesmo acredito em tu. É, mas Dandinha, eu tenho certeza que nunca mais ela vai acreditar em eu. Mas tu fez foi o bem pra ela, rapaz. Que bem o quê, Tereza? Olha, tu não sabe de nada, viu? E o que foi que tu fez com ela pra tu tá com esse medo? Muita coisa. E não é da agora, não. Já faz muito tempo que eu sou ruim. Mas se tu tá arrependido, é só tu pedir perdão pra ela. Ela não vai me perdoar não, Tereza. Mas é nunca. Ô, Zezão, pelo amor de Deus.
Pois agora eu tô com pena de tu, rapaz. E tudo que eu quero a partir de hoje é ser um novo homem. Por Deus vai te ajudar, Zezão. Tu vai ver como Deus vai te ajudar. Já tá ajudando. Não era nem pra mim estar vivo? Pois pronto, tenha paciência, homem. Tu vai ver como Dandinha vai te perdoar. É, Tereza. Só que eu não acredito mais não. Já tá sem jeito. Mas pra Deus, Zezão, nada é difícil. Pois que Deus me ajude, Deus me perdoe. Que Deus te ouça, Zezão. Deus te ouça. Pois olha, Tereza. Tu vai na casa de Dandinha agora e tu faz um caldo pra ela, que ela precisa comer. Pois tá bom. Eu vou lá agora. Aí, Tereza. Eu vou ajeitando Severiano lá e você vai ajeitando Dandinha aí. Vamos ver se nós conseguimos fazer esse casamento? Eu garanto que eu vou conversar muito com Dandinha. Olha, diga a ela que uma parte da herança já está guardada. E o resto só depois que ela casar. Eu digo, Zezão. Eu digo. E diga a ela que vamos se unir. Vamos fazer o melhor para todo mundo ser feliz. Digo, Zezão. Eu digo. E outra, o doutor Paulo mandou te ajudar no teu casamento com o Tião. E eu vou te ajudar. É mesmo, Zezão? Tu vai me ajudar? Eu vou obedecer o que ele me pediu. Pois foi bondade do doutor Paulo. Ô, Zezão, foi tudo que eu pedi a Deus. Que aparecesse ajuda pra eu e Tião. Se Dandinha se unir com eu e ela casar com Severiano, tem como não ajudar vocês muito mais. Tem mesmo, Zezão. E tu vai ajudar muito nós? Se depender de eu, eu ajudo. Eu vou dar até emprego pra Tião. Ô, Zezão, eu nem acredito no que eu tô escutando. Pois pode acreditar, viu, Tereza? Olha, Zezão, eu vou fazer de tudo. E eu tenho certeza que ela vai querer casar com Severiano. Olha, eu já disse. Eu acho muito difícil. Pois tu vai ver. Olha, eu vou orar. E eu vou aconselhar muito, Dandinha. Pois pronto, Tereza. Faça isso. Olha, eu já tô indo que a minha missão agora é cuidar de Severiano. Pois pode deixar. Eu vou lá em Dandinha agora, Zezão. Pois vai mesmo, Tereza. E que hora é que tu volta? Não volta agora não. Eu vou demorar uns dias lá. Oxe, por quê? Porque tem muita coisa pra me resolver. E Severiano vai querer vir tão cedo. E vai demorar quantos dias? Não sei, Tereza. Não sei. Só Deus sabe. Mas, Zezão, eu tô com pressa de casar, homem. Vai organizando toda a papelada. Quando eu voltar, nós age no casamento. Mas como? Se tu tá dizendo que vai demorar... Não esperou até agora? Pode esperar mais um pouquinho. Ô, Zezão, eu já cansei de esperar. E tu sabe que vai ter acordo? Olha, é uma tarefa difícil. Muito mais difícil do que o que você pensa. Pelo amor de Deus, Zezão. Mas olha, eu acredito que tu vai resolver as coisas ligeiro lá. Só se for um milagre. Só se for um milagre, Tereza. E olha, eu já tô indo, viu? Pois eu vou esperar. Tomara que tu volte logo. Só Deus sabe, viu, Tereza? Até logo! Em pé. Pô, meu Deus. Me dê sabedoria agora pra eu saber conversar com Dandinha. Thank you.
O que mesmo você me falou? Eu mandei você ligar para o seu Moura, para chamar a Dandinha. Você mandou eu ligar para o seu Moura? Eu falei, você não lembra? Não, Paula. Você não me pediu. Mandei. Você disse que ele ia mandar chamar a Dandinha. Não, Paula. Você não me pediu. Não? Será se eu sonhei? Deve ter sido um sonho. Será? Você me pediu ontem ou foi hoje? Lembra que eu falei que eu não estava conseguindo falar com Dandinha? Ah, Paula. Você está falando da nossa conversa antes de você adoecer. Doeu minha cabeça de repente. Eu estou entendendo. Eu só não lembro o que aconteceu depois. Olha, não precisa você ficar lembrando disso. Será que ele está precisando de mim? Não, Paula. Não se preocupe. Ele está trabalhando. Meu pai me resgatou do sequestro. Sim, é verdade. Ele conseguiu livrar você. Eu preciso agradecer a ele. Mas você já fez isso, Paula. Muitas vezes. É verdade. Eu abracei ele. Eu agradeci. Ele me salvou. Sim, Paula. Você deve sentir mesmo é alegria e não tristeza. Muitas coisas já aconteceram. Somos cúmplices dessa ordem. Ajudar. Doar. Para que se cumpra em nós o amor de Deus. Tem alguém aí? Filha, entregue para ele. Ele precisa da palavra de Deus.
minha filha, está bem perto do nosso encontro. Eu tenho muitas coisas para te dizer. Vai chegar a hora certa, o momento certo. Deus te abençoe, filha. Que Deus continue te guardando. Será que se preocupou mesmo? Claro. Eu nem dormindo e nem comendo direito eu não tava, Dandinha. E eu pensando que tu ainda tava era dormindo, mulher. Que dormindo o quê? Eu já me levantei e já tomei foi um banho. Eu tava orando por tu. Só eu e Deus sei o tanto que eu sofri esses dias. E eu imagino, Dandinha. Mas olha, só de tu ter voltado pra casa, nós tem que ficar alegre. Alegre? Minha filha, não tem motivo de ter alegria, não. Ô, mulher, mas coisa pior podia ter acontecido. Pior, Tereza? Pior do que aconteceu com eu? Ficar num quarto escuro trancado sem ver nem o raio do sol? Eu imagino mesmo, mulher, que tu sofreu. Mas, ó, eu tava orando por tu, pra não acontecer nada pior. Sei lá se eu acredito em tu. Ô, Dandinha, que história é essa, mulher? Tu tem que acreditar nele. É tanta coisa ruim perto da gente que eu mesmo não confio mais nem na minha sombra. Pois, Dandinha, tu não pode pensar assim, não. Esses dias todo mundo tava só tentando te ajudar. Me ajudar? Que ajuda vocês me deram? Mulher, pois eu mesmo só não fiz o que eu não podia. Mas Zezão mesmo arriscou até a vida dele pra ir te buscar. Não fala o nome desse troço bem aqui na minha casa mais não, viu, Tereza? Oxente, Dandinha, que raiva é essa, mulher? Que raiva é essa? Tu pensa que eu não sei que foi Zezão me trocou naquele quarto escuro? Hein, Tereza? Dandinha, mulher, que história é essa? Ora, que história é essa? Zezão vai me pagar. O mal que ele me fez, ele vai receber um grande castigo. Mas, Dandinha, não foi Zezão que fez isso com tu, não, mulher. Foi Dudé. Que Dudé o quê? Foi Zezão, sim. Eu tenho certeza que foi Zezão. Tu tem certeza? Tem. Eu tenho certeza. E como é que tu tem essa certeza? Porque eu queria ficar aqui só, mas Severiano. E colocar Severiano contra eu. E ainda receber a herança sozinho. Mas, Dandinha, Zezão tava sofrendo mais nós. Olha, Dudé mandou até o bilhete, pedindo dinheiro pra poder te trazer de volta. E Zezão tava agoniadinho. Que história! Ele tava fazendo todo mundo de besta. Olha, Dandinha, tu tá errada de tá pensando isso de Zezão, viu? Eu, é porque eu tava aqui, vendo tudo. Tu não tava aqui, não. Tu tá pensando coisa errada, viu? Olha, Tereza, vai-te embora. Minha cabeça tá já pra pipocar. E se tu quer saber, eu vou embora desse lugar. Deus o livre, Dandinha. Mulher, tu não pode fazer uma coisa dessa, não. Pois vou fazer. Eu vou vender essa casa e essa roça pra seu bezerro e vou embora bem pra longe daqui. Se acalme. Olha, deixa eu fazer um chazinho pra tu. Já tá decidido.
Eu não aguento essa vida aqui mais não. Chega! Pelo amor de Deus, Dandinha. Tira isso da tua cabeça, mulher. Eu perdi muito tempo iludida com essas coisas. Que coisa, Dandinha? Tu sabe, Tereza. Tu sabe. E olha, não vamos falar nisso, não. Mas nisso o quê, Dandinha? Eu não quero falar de nada. Nem de Severiano e nem de Zezão. De nada. Entendeu? Mulher, Dandinha, esfria a cabeça. Olha, eu tenho até uma coisa boa pra te dizer. Por nem diga, que eu não quero saber. Mulher, é da herança de Severiano. Piorou. E eu não quero que fale disso pra eu. E olha, é melhor tu ir embora daqui, viu? Mulher, Dandinha, e tu não vai mais querer casar com Severiano, não? Não fale mais disso pra eu não, Tereza. Vá-se embora, vá. Se acalme, Dandinha, por favor, se acalme. Ora, se acalme. Eu quero é ficar sozinha, Tereza. A única pessoa que ainda aceita entrar dentro dessa casa pra conversar com eu é o pastor. Mas, Dandinha, o que foi que eu fiz pra tu ficar assim com eu? Porque eu não quero mais se lembrar de nada que eu passei nesse lugar. Tu tem que entender eu. Olha, e eu não quero mais ninguém aqui pra falar dessas coisas na minha casa. Mulher do céu, pelo amor de Deus, Dandinha, o que é que tá acontecendo com tu? Eu já te disse. Não foi tu que ficou trancada num quarto escuro? Não foi tu que chegou na tua casa toda bagunçada com o fedor do sujeito que tá te matando aos poucos? Não foi tu que passou por isso, Tereza? Fui eu. E só eu sei o tanto que eu tô sofrendo. Ô, Dandinha, eu tô com tanta dó de tu. Mas olha, eu tô te entendendo. Eu só queria que tu entendesse nós também. Tu quer que eu entenda vocês. Mas é vocês que tem que entender. Que quem sofreu aqui fui eu. Ô, Dandinha. E eu tava cega que nem tu. Mas eu já abri meus olhos. Zezão pensa que eu sou besta. Mas eu não sou besta não. E ele tá muito mal enganado. Tu vai entender tudo quando eu te explicar. Eu não quero conversa, Tereza. Vá-se embora. Oi, Dandinha. Eu posso vir aqui mais tarde pra poder nós conversar direito? Não, Tereza. Eu não quero conversa. Tu tem que entender eu. Deixa eu ficar sozinha. Mulher, Dandinha, vamos conversar direito. Tereza, pela última vez, me deixa só, vá-se embora. E que dia é que eu posso vir pra nós conversar? Pois vá orar por eu, ao invés de querer conversar. Eu tô precisando é de oração. Ô, Dandinha, eu já orei tanto por tu, mulher. Pois ore mais. Oração não quer demais, não. Pois ó, Dandinha, eu vou dar mesmo tempo pra tu, se é o que tu quer. Eu tô querendo te ajudar, mas tu não tá querendo? Paz do Senhor. Acontecendo com Dandinha. Mas eu não posso deixar ela assim, não. Thank you.
Minha vida vai ter que ter uma mudança das grandes. Chega de sofrimento. Thank you.